Fala comigo, tudo bem? Eu sou o Edu e hoje eu vou te mostrar como fazer um plano de iluminação aí para sua casa. Esse é mais um vídeo em parceria com a Philips, onde a gente te dá algumas dicas para iluminar o seu canto. Se você perdeu o primeiro vídeo sobre temperatura de luz, eu vou deixar linkado aqui nos cards, ok? A Philips entende tudo de LED e é o parceiro ideal para te dar essas dicas. Então vamos lá! A gente está acostumado a viver em casa que tem um ponto de luz no meio do teto, né? E aí, na hora de reformar, a gente se apavora, sai comprando móvel, eletrodoméstico, bugiganga e acaba esquecendo da iluminação, não é mesmo? E isso é um erro muito grave se você quer ter um canto mais funcional e aconchegante. Então já anota aí, você precisa pensar em um plano de iluminação logo no início da reforma ou construção. Mas precisa dessa antecedência toda, Edu? Precisa e eu vou te explicar por quê. É uma iluminação bem pensada que dá forma aos objetos da sua decoração, que destaca aquilo que você quer mostrar ou até esconde aquela cagada que você quer esconder. Sem contar que você deixa tudo mais funcional e melhora o uso da casa para as pessoas que moram aí. E não pensa que um plano de iluminação é coisa difícil de fazer, não. Anota aí o que você vai precisar. Lápis, fita métrica, régua e papel. O primeiro passo para fazer um bom plano de iluminação é ter uma planta baixa do cômodo. Para fazer isso não tem muito segredo não. Vamos usar 5% do tamanho real na hora de transferir a medida para o papel. Eu vou te dar um exemplo. Se tem uma parede de 5 metros ou 500 centímetros, no seu desenho ela terá 25 centímetros, ok? Então você vai desenhar a parede e objetos imóveis, como portas e janelas. Só marca tudo como que eu estou fazendo aqui, ó. Antes de continuar, dá um like nesse vídeo e se inscreva aqui no canal. E ative as notificações ali no sininho para ser avisado sempre que tiver vídeo novo, ok? Pronto, agora que você já tem uma miniatura do ambiente, vamos pensar na mobília. Você pode fazer um rascunho de tudo que deseja colocar ali. Não precisa ficar perfeito não, é só para ter uma noção da ocupação mesmo. Feito isso então, você agora precisa se perguntar, como que eu e as pessoas vamos usar esse ambiente? Eu aqui estou pensando na minha sala de estar. Você tem que lembrar que um cômodo pode ter várias funções, né? Então anote todas para saber definir a iluminação de cada canto. Fora a usabilidade, você também precisa pensar no que quer destacar naquele ambiente. Pode ser um quadro na parede, ou algum objeto na estante, um barzinho e por aí vai. Agora que eu já tenho a planta e o uso que eu vou fazer da sala, é hora de começar a desenhar as zonas de iluminação. Você pode inclusive usar uns símbolos como os que eu estou usando para especificar cada tipo de luz. Então eu posso colocar uma luminária de piso com luz focada na poltrona para quando eu for ler, um abajur na lateral do sofá para quando eu for ver TV. É importante que seja uma luz mais indireta para não refletir na tela. Eu vou prever também alguns spots para destacar uns quadros e os objetos da estante. Por fim, uma luz mais geral vai iluminar o ambiente todo de forma mais uniforme. Agora que você já tem seu plano de iluminação pronto, é só fazer sua lista de compras. Lembrando de levar em conta o que eu já falei aqui sobre temperatura de luz, né? E não esquece de optar por lâmpadas de LED da Philips, né? Você economiza até 90% de energia e a lâmpada de LED dura até 25 vezes mais. Aí a Philips ainda te dá 5 anos de garantia. Eu vou deixar o site com todos os modelos aqui na descrição do vídeo. E para mais conteúdo, me siga nas redes sociais. Os links estão na descrição do vídeo. Combinado? Então é isso. Até mais e tchau.